São 10 e 10. É mais ou menos o horário que eu imaginei. Eu imaginei que com uns atrás a gente começaria mais 10. Seria um horário bom. Do Vadão. Trilha! Deserta novamente. Tá a galera aqui. Bola. Bicho, vem cá. Ah, seu safadinho. Adentrar o mato. Lá vem as irmãs Bezerra. Vamos lá. Nossa, pô. Pode deixar. Outra praia. Uma selfie? Vamos. Thank you.
eu. Sou eu. Estou no caminho. Em cima ainda. Dá pra baixar 10 quilos bonito aí. Na verdade, dá pra nós fazer uma dieta legal aí pra setembro subir forte, hein? Inclusive o senhor Luciandro. E vai ver esse filme aqui, esse vídeo que eu tô filmando aqui. Tem que encolher aquela barriga. É. Prepara minha ração da Herbalife, minha sopa, minhas barras, meu pot shake. Segura aí as meninas. Deixou a língua lá na praia. Que a subida é forte. Arame farpado militar, né? Arame farpado militar, né? Hoje ia ser lá nos carros lá na frente.
som, tá legal aí? Chegamos! Só que não!